Eu sei que de vez em quando vocês adoram livros para ler rapidinho, então eu fiz uma seleção de livros para ler num único dia. Oi, gente, eu sou a Gláucia e hoje estou trazendo para vocês uma seleção de livros para ler num único dia. Separei aqui sete livros de gêneros variados. Livros que são um pouco mais curtos, outros que são um pouco mais longos, mas que prendem a nossa atenção e nos deixam ali imersos na história. Então eu espero que vocês gostem das dicas, né, que eu selecionei para esse vídeo. Me contem se vocês gostam de livros para ler rapidinho. Qual livro que você leu em um único dia que vocês indicam? Deixem tudo aqui no comentário e já aproveita e deixa o like aqui nesse vídeo para ajudar na divulgação desse conteúdo. E se inscreva no canal também para ficar por dentro das próximas novidades que virão por aí. Antes de começar a mostrar para vocês essa seleção de livros que eu fiz para indicar para ler num único dia, eu vou deixar aqui um beijo para todos os membros lá do Clube Mais Que Livros, que fazem parte do meu clube de apoiadores lá no Catarse. Se você ainda não conhece o clube aqui do canal, ele vai estar linkado aqui embaixo na caixinha de descrição, junto com todos os links úteis desse canal, tá? Então vai lá dar uma conferida e quem sabe venha fazer parte também do clube. Vou começar falando de um livro que eu adoro, que eu já indiquei algumas vezes aqui no canal e também lá no meu canal da Twitch, eu tô sempre falando desse livro, que é o Ascensão do Stephen King. Ele é um livro bem pequenininho, dá pra ver pela quantidade de páginas, que é uma história que dá pra ler aí em menos de um dia, né? Mas independente da quantidade de páginas, esse é um livro que prende a atenção do leitor por conta do que está acontecendo aqui, né? Por conta do drama que o personagem está enfrentando. Aqui nós vamos conhecer o Scott Kelly, que está lidando com alguns problemas. Ele está com um projeto grande no trabalho, ele tem questões com as vizinhas lésbicas que têm um cachorro que está sempre ali sujando o quintal dele, e ele também está sofrendo de uma perda de peso misteriosa. O que acontece é que o Scott pode comer mais, ele pode colocar uma roupa mais pesada ou subir na balança com algum tipo de peso em mãos, mas independente disso, o peso dele está sempre menor do que no dia anterior. E independente do que ele faça, esse peso continua caindo, mesmo que a aparência dele mostre o contrário. E conforme o peso do nosso protagonista chegue cada vez mais próximo ali do número zero, ele logo começa a perceber que talvez nada mais vá prendê-lo ao chão. Então, ele começa a prestar um pouco mais de atenção ali no entorno, né, em coisas que ele fazia vista grossa. Como, por exemplo, o preconceito que as suas vizinhas lésbicas sofrem ali da comunidade e até dele mesmo. Esse é um livro bem curtinho, então não vou falar mais para não estragar a experiência de ninguém. É uma obra com metáforas muito importantes, muito reflexivas. A gente termina esse livro muito pensativo, com o coração assim apertado. É um livro ótimo para quem quer ler King, para quem tem medo aí de ler as obras do autor. Esse é um livro que traz reflexões para a vida, então tá super indicado e é um livro super rapidinho de ler. Minha próxima indicação nessa lista é Mais Que Amigos, da Lauren Lane. Esse é uma comédia romântica divertidíssima. É um livro para quem gosta de histórias mais levinhas, despretensiosas, mais aguinha com açúcar, né? É ótimo para a gente ler entre livros mais densos, né? Para se divertir, para ficar com o coração quentinho. Aqui nós vamos conhecer a Parker, de 22 anos, é isso. Ela tem aí um namorado inteligente, maravilhoso, um melhor amigo que ela adora, que está ali com ela para todos os momentos que ela precisa, de alegria, de tristeza, que é o Ben. Só que a Parker acaba de coração partido quando esse namorado termina com ela. E ela vai buscar consolo no melhor amigo, que é o Ben. E ela acaba tendo uma ideia, né? Que o Ben, que é um solteirão convicto, pode ajudá-la a compreender aí os prazeres da solteirice para curar esse coração partido. Então, muita coisa acontece aqui, né? Essa amizade vai ficar um pouco mais colorida. E é uma história assim de aquecer o coração, a gente torce por esses personagens, é um livro que a gente devora, se diverte e termina com um sorriso bobo no rosto. Então, é uma ótima obra para quem quer uma história mais leve aí para colocar na TBA, um livro para ler rapidinho, com certeza esse aqui vai ser uma ótima dica para as leitoras e leitores românticos. Minha próxima indicação é para quem gosta de um pouquinho mais de terror. Esse livro é o Por um Corredor Escuro, da Lois Duncan. Ela é a mesma autora de Eu Sei o que Vocês Fizeram no Verão Passado, que tem adaptação. Esse aqui também tem adaptação lá na Netflix. E aqui nós vamos conhecer a Kitty,
que é enviada para um internato mal-assombrado. Esse internato é, na verdade, uma mansão imponente com algumas histórias bem assombrosas, e a Kitty não queria ser enviada para lá, mas ela acaba aceitando porque é o desejo da mãe dela. E chegando lá, ela começa a achar as coisas um tanto estranhas. São poucas alunas para ter aula com ela. Ela começa a ter pesadelos nesse lugar, ela começa a ter sensações estranhas nos corredores desse internato, e ela começa a achar ainda mais estranho quando essas alunas começam a adquirir habilidades extraordinárias do dia para a noite. Esse é um livro bem rapidinho de ler, com personagens mais jovens, com essa vibe aí de internato, mal-assombrado, com um mistériozinho acontecendo. Então, para quem gosta desse estilo de leitura, esse é um livro ótimo para ler em apenas um dia. A quarta indicação da minha lista para ler rapidinho é Amores Verdadeiros, da Taylor Jenkins Reid. Esse não é um livro tão curtinho quanto os anteriores que eu mostrei, mas é uma história que prende a gente desde o início, que prende a gente por conta da situação inusitada que está acontecendo aqui. Nesse livro a gente vai conhecer a Emma Blair, que se casou com Jesse, que era o seu namorado desde o colégio. E ela estava bem feliz com Jesse, ela conseguiu sair ali da cidade natal dela, desbravar o mundo, estava vivendo ali a juventude dela do lado do amor da vida dela. Só que acaba acontecendo uma situação muito traumatizante para ela. O Jesse, numa viagem de helicóptero, acaba vindo a morrer, né? Pelo menos essa é a notícia que a Emma recebe, que o helicóptero que o Jesse estava caiu ali no Pacífico e ninguém conseguiu encontrá-lo. Tudo isso acontece justamente no primeiro ano de aniversário do casamento da Emma, e ela fica desconsolada, né? O mundo dela vai ruir, ela vai entrar numa depressão profunda e o leitor vai sofrer juntinho com ela. Anos depois, a Emma tem a oportunidade de recomeçar, reconstruir a vida dela ao lado de um novo amor, que é o Sam, um amigo de infância. E ela tá muito feliz de poder recomeçar ali do lado desse novo amor, ela está noivando com ele. Só que durante ali o noivado deles, ela recebe uma ligação do Jesse, o marido dela, que na verdade está vivo e que está avisando que está voltando para ficar com ela. Esse é um livro com uma situação muito inusitada. Ela ama esses dois homens e ela fica ali sem saber qual a decisão que ela toma agora que ela descobre que o Jesse está vivo. E a gente vai acompanhando ali conforme essa história vai se desenrolando, né? Qual vai ser a escolha dessa personagem. Essa é uma obra bem emocionante, não apenas por conta da escolha que ela precisa fazer em relação a esses dois homens, mas também em relação à escolha que ela precisa fazer para a vida dela. Outra coisa que eu gosto muito nesse livro é a participação da família dela, como a família é uma coisa presente aqui na vida da Emma. Então é um livro que emociona muito, é o meu queridinho da Taylor Jenkins Reid. Inclusive tem um vídeo aqui no canal ranqueando as obras da autora, eu vou deixar aqui nos cards para quem ainda não conseguiu conferir esse vídeo. Minha quinta indicação dessa lista é A Trança, da Laetitia Columbani. Também é um livro que eu já indiquei várias vezes aqui no canal, ele é capa dura. Ele é um livro bem curtinho e ele vai trazer aqui a história de três mulheres. A Smita, que é uma Dalit, né? A história dela se passa na Índia. Ela tem aí uma situação de vida bem complicada e ela não quer que a filha dela passe pelas mesmas coisas que ela passa, né? Por toda a humilhação que ela sofre ali por ser uma intocável. Em contrapartida, nós temos a história da Julia, que se passa ali na Sicília. Ela ajuda o pai ali na oficina, né, de trabalho dele, só que ele sofre um acidente e ela precisa assumir os negócios da família dela. Só que ela percebe que os negócios não estavam tão bem como o pai dela fazia parecer. E a gente acompanha aí essa mulher precisando encontrar forças para manter o negócio da família de pé e conseguir manter também a mãe e a irmã ali numa situação financeira favorável. E a terceira história se passa no Canadá. É a Sarah que nós vamos conhecer. Ela é uma advogada de renome. Ela tem uma carreira brilhante. Ela é muito esforçada. Sempre colocou a carreira dela em primeiro plano. Só que quando ela está prestes a ser promovida, quando ela está prestes a colher todo ali o fruto do trabalho e do esforço dela, ela descobre uma doença e essa doença acaba ali interrompendo, né, destruindo os sonhos dela, destruindo todo o esforço que ela fez por tanto tempo. Embora essa história traga três protagonistas, cada uma delas se passa num continente diferente, com histórias de vidas diferentes,
mas elas se interligam de alguma forma quando essas mulheres começam sua jornada de libertação. Então é um livro muito emocionante, a gente termina a história com lágrimas nos olhos. A história de vida dessas mulheres é muito intensa, muito interessante de acompanhar. Foi um livro que ganhou meu coração e é um livro muito rapidinho de ler, gente. Ele é bonito por dentro e por fora, como eu sempre falo para vocês. Então é um livro que vale a pena ler e ter na estante aí para agraciar ainda mais a coleção de vocês. Minha próxima indicação nessa lista é uma HQ LGBT e eu achei interessante trazer essa indicação porque esse livro vai falar de relacionamento abusivo tóxico, né? Ele é fofinho, rosinha, quem olha assim acha que vai ser uma história fofinha de ler, né? Mas na verdade está bem longe de ser fofo que acontece aqui, gente. Aqui nós vamos conhecer a Fred. Ela namora a Laura Jean, que é uma garota popular, bonita, divertida. E esse relacionamento já dura um ano. E durante esse um ano, a Fred passa por maus bocados, porque a Laura Jean vive terminando com ela por qualquer motivo bobo. Só que a grande questão aqui é que após terminar, após a Fred sofrer, a Laura Jean pede para reatar. E a Fred não consegue se livrar desse círculo vicioso, né? Não consegue fugir de aceitar retornar o namoro. Só que ela sempre é pega aí nessa situação de ser deixada de lado mais uma vez, e os amigos dela não conseguem compreender por que ela permanece se submetendo a esse tipo de relacionamento. Então esse é um livro que vai tocar muito nesse tema de relacionamento abusivo e tóxico, né? E vai mostrar como é difícil para a pessoa que está nele conseguir compreender e se livrar, mas como é importante ter forças, né? E também procurar ajuda para conseguir fugir de relacionamentos assim. E a minha última indicação nessa lista é O Impulso, da Ashley Aldrin. Ele também não é um livro curtinho como os outros que eu mostrei, mas ele é um thriller viciante. É difícil de largar esse livro. Então, para quem tem tempo, quando pegar esse livro, ele é um livro que facilmente vai ser lido em um dia. Aqui nós vamos ter a temática maternidade, mas de uma forma bizarra aqui acontecendo, né? Afinal, estamos falando de um thriller psicológico. E aqui nós vamos conhecer a Blythe Connor, que é uma mulher que veio de uma família onde não existem exemplos de mãe, né? Ela não teve uma mãe exemplar e ela quer mudar isso quando tiver os filhos dela. Até que ela tem a Violet, que é a primeira filha dela, e ela percebe que as coisas não são tão fáceis assim. Principalmente porque a Violet é uma criança bem peculiar. Não vou falar muito mais dessa história para não estragar a experiência de quem ainda não conhece essa trama, mas tem vídeo resenha dele aqui no canal para quem quiser conferir um pouco mais. Porém, vou adiantar aqui que é um thriller psicológico angustiante, principalmente na questão de como essa mulher pede ajuda e de como ela é desacreditada em muitos momentos. Então, leiam para vocês entenderem melhor sobre essa história. É viciante, gente, é muito rápido de ler, é uma história que prende. Então, já incluam na wishlist de vocês. E por hoje é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo com livros rápidos para ler em um ou dois dias. Me conta se vocês querem ver mais esse tipo de conteúdo por aqui. Me conta também quais foram os livros que vocês devoraram em um único dia. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar aqui o seu joinha e também seu comentário. E se inscreva aqui no canal para ficar por dentro também das próximas novidades. Eu vou ficando por aqui. Um beijinho para vocês e para todos os membros lá do Clube Mais Que Livros. E a gente se vê num próximo vídeo.